3 segundos para vocês descobrirem qual é o cômodo que eu tô da casa. E aí? Tô no lavabo. Prova que eu tô no lavabo, Guilherme. Tá vendo? E aí, nada mais, nada menos do que um Armani na bancada. Tem aqui um vaso também esculpido no Armani, de um bom gosto. A pedra molê do Guarujá também, que reveste a casa desde lá de fora. Ela vem aqui pra dentro. E o lustre. Meio lustre. Como ele tá no espelho, parece que é que ele tá dando a volta. Ai, como eu amo essas coisas, viu, gente? Como eu amo.